meses, offshores, PPPs, eu sem nada ao fim do mês, offshores, PPPs, eu sem nada ao fim do mês, offshores, PPPs, eu sem nada ao fim do mês, offshores, PPPs, eu sem nada ao fim do mês. Ao fim do mês, offshores, PPPs, eu sem nada ao fim do mês, offshores, PPPs, eu sem nada ao fim do mês. Precários nos querem, rebeldes nos terão. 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 Precários nos querem.